Um dos personagens que mais se destacaram na Trindade aqui da exclamação de Sapuri é. A versão Camos. E o porquê que ele se destaca tanto? Então vamos conversar um pouquinho nesse vídeo sobre o Camus Sapuri, seus pontos altos, seus pontos fracos aqui. Para você enfrentar aí melhor a versão exclamação que Sapuri, mais focada aqui nas dicas para a versão Camus Sapuri. Beleza? Tanto para você jogar com para jogar contra também. Amanhã a gente vai falar um pouquinho mais do Shura. E se eu consegui a gameplay do Saga, eu trago aqui para vocês. Porque do Saga eu posso pegar uma gameplay bacana com ele. tá difícil. Até o momento, mas dá para fazer um vídeo de bate-papo sobre ele. Então, o Camus ele trabalha aqui na vibe de ativar. Quando você utiliza o Camus, o, a skill de todo ataque que a exclamação de Sapuri causar poder congelar os inimigos, então se você faz uma gameplay inteira sem ativar o Camus Sapuri, a exclamação de Sapuri não congela. Então é muito interessante que você ative o Camus Sapuri o mais rápido possível, antes que você utilize aí seus ataques em área. A maioria das builds, e é o que eu recomendo para vocês, é utilizar o Camus já na rodada 1, que aí a partir da rodada 2, você já pode utilizar o ataque em área do Shura e poder congelar ou a exclamação de Sapuri, beleza? Então é muito interessante. Quando que você não vai utilizar o campo Sapuri? Muitas das vezes, se o inimigo tiver uma build de controle, você exclamação Sapuri, build de congelamento, aí você pode optar por utilizar o Saga e aí utilizar o camus Sapori apenas na rodada 2 e adiando bastante aqui o Shura nesse caso Beleza então seria aí uma situação que onde dá para você utilizar os dois na rodada 1 um. obviamente o Shura também tem suas estratégias da rodada 1 um, mas é uma build bem específica que eu vou comentar no vídeo do Shura Beleza então eu fiz o teste aqui também caso você use aí a build de gelo né coloca o camus. Clássico, Camus, Sapuri, para colocar os selos de gelo e depois você usar o Shura com ataque em área, não vai congelar, porque ele ainda não ativou a passiva de congelar por qualquer ataque. Então, por isso que é essencial que você ative aí. O Camus Sapuri, porém, você utilizando o Camus Sapuri e aplicando o selo de gelo em todo mundo, poderá ativar ainda mais o congelamento em área do Camus Sapuri clássico, né, a versão unidade, e também do Camus Divino, que o Camus aqui Sapuri eu não tenho na minha conta, esse Camus aqui, mas eu tenho o Camus Divino, então eu vou mostrar aqui umas replays para vocês darem aquela avaliada e como ficou interessante também. Então as qualidades do Camus Sapuri vai ficar em poder utilizar aí com qualquer build do da exclamação de Sapuri, tanto se usando skill 3 gratuitamente, ou mudando depois para o Saga, até mesmo que o Saga ataca ativamente e passivamente quando ele coloca dois selos nos inimigos. E o ataque em área do Shura é muito foda. Ele também vai acelerar a build de gelo, né? Eu coloquei aqui o Camus Clássico, porque eu tava fazendo o teste de tentar congelar com o Shura. Quem já havia jogado, porque ele aplicou selo, mas infelizmente não deu certo também, né? Aí eu voltei a usar apenas o, o Camus Clássico. Então, colocando selos de gelo aqui, que seria o ideal, o, a exclamação de Sapuri, depois a exclamação de Sapuri, jogar com o Camus Sapuri e depois o Camus Divino. Esse trio de Camus seria aí perfeito, né? Eu poderia fazer isso quando chegar no global. Então, congelei aqui sobre a energia, gastei um de energia apenas, Coloquei um selo de todo mundo, já sabia que o tá na que ataque tá em área e gerar energia para Atena. E o meu Camus Divino vai lá e dá o ataque em área. E aí, com bastante selo de gelo, já dei bastante congelamento divino, né? Já dei aqui na Atena, já dei ali no Odisseus. Né? Não que o Odisseus seria interessante, porque ele estava congelado, né? Já iria perder a vez, mas o inimigo poderia passar a vez, dependendo da build do inimigo. Então vamos aqui, já estamos na rodada 2. Já usei o churo aqui para congelar. Congelou todo mundo. Isso aqui deve estar algum erro. Mas enfim. E olha a quantidade de selo divino que eu já coloquei. Coloquei mais três selos divino aqui com o Camus Divino. Então fica com muito congelamento os inimigos. Ele está usando o Shuro MM, que retira selo de gelo. Retira congelamento também, tá? Então, o, é, purificadores: Shuro MM, Areia Chique, Lune. Poderão dar aquela prejudicada e um aprimoramento aí no metagame com essa build de gelo reforçada. De longe, a melhor versão da exclamação é: olha só o tanto de congelamento. Isso aqui tá errado, tem alguma coisa errada. Usei mais a Miss Kill 3 gratuitamente, vai congelar o Thanatos e o Kano de novo. Né? Lembrando que a gente tem que ver esse tanto de congelamento que tá dando a exclamação de Sapuri nos Duelos Galácticos. tá? Porque, sei lá, parece que tá errado isso aqui, tá congelando muito. Tem alguma coisa aqui que não está muito coerente, né? Vamos mostrar aqui a próxima play. E agora, só mais uma gameplay bônus, mas não deixe de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Vocês estão ligados, isso ajuda muito aqui eu trazer mais conteúdo para vocês. Mas o Kamo ele também não anula aí a Serafina. Obviamente, os dois se complementam, se um não congelar, o outro pode congelar. Também, né? O Camus é a exclamação de Sapuri congela mais na rodada dele, enquanto a Serafina consegue congelar aí aleatório, né? Depende muito de quando ela vai encher a barrinha. Então, se o inimigo congelou, depois que se congelou, a Serafina usou o Tsunami, congelou novamente. Então, vai ser muito bom. A nossa Serafina também bufa, né? O acerto de status. Então, além do, da exclamação de Sapuri aumentar a quantidade de possibilidade de congelar conforme a quantidade de selo nos inimigos, a serafina também bufa aí o acerto de status da sua formação inteira, então a exclamação que se poderá se beneficiar nisso aí também então congelei ali então foi ali no no alone o inimigo, deu o contra-ataque já dei mais contra-ataque com alone já marquei a simbiose sem mesmo é, jogar com alone, que coisa mais da hora isso daqui e lembrando, se você tiver com a Sasha, caso o inimigo ataque a sua exclamação de Sapuri, o Camus vai dar ataque básico que acerta, se não me engano, 3 alvos, 3 ou 4 alvos, esqueci agora. E ele poderá congelar. Então o, a versão do Camus com a Sasha também é um combo muito AP. Com Serafina, com Sasha, com a build de gelo no geral, ele é um dos que tem mais combos assim com outros personagens aqui do game, combos fortes, né? Que eu percebi. Então lá, vamos continuar aqui. Só que aí depois que você ativa o selo de gelo com o cambo, você meio que vai ficar utilizando o Shura normalmente, né? Pra dar ataque em área e por aí vai. Lembrando que, né? Olha lá, olha o Shun aqui tá purificando, olha lá. Ele já purificou nele mesmo. Já purificou em quase todo mundo o selo de gelo. Ou em todo mundo, né? Ninguém congela mais. Então o Shun é um personagem muito metagame. Que dependendo do combo você pode aí, inclusive... Como é que se diz... É, Baniu o Shun, né? Olha lá. Deu uma congelada ali só, né? Porque. O que, que acontece? Ainda meu Shura tá com a habilidade de congelar, né? Mas congelou quase ninguém. Mas você pode banir ali o, o seu Shun, o Shun MM do inimigo. E aí sua build de congelamento vai ficar top. A Serafina, pelo menos, ela não precisa de selo de gelo para fazer o estrago dela, né? Aqui tá dormindo. Aí ah, vai ter uma outra curiosidade aqui na próxima rodada para vocês, né? Que é uma coisa meio óbvia, mas só para vocês terem certeza que isso vai acontecer. Mesmo controlado, ele vai ativar a sua skill 3 passivamente. Então ele está dormindo aqui, mas ele não esquece de bater o ponto de usar a exclamação de Atena no inimigo, mesmo. Dormindo. Então o inimigo ali, ó, não fez questão de eliminar, né? Vai perder a vez ali o Shura. E eliminou a Serafina. Mas vai chegar ali a vez do. Ali foi a Serafina, né? Que congelou, se não me engano. Lá vai o Caim ali, vai o Odisseus do inimigo jogar. Jogar não, né? Ele tá congelado ali. E aí, ó, dormindo. Mesmo ZZZ ali, a gente vai e causa o dano em área. Mas claro, não congela devido à ausência de selos de gelo no inimigo. Então, esse aí é mais um pouquinho da exclamação de Sapuri, reforçando a estratégia do Camus, da, da Trindade do Camus, né, que é a das passivas mais roubadas aqui do game. E é isso, galera. É, eu posso dizer que ele está congelando muito mais do que a Serafina, inclusive, e eu quero só ver isso nos dois galactus para ver se realmente. Vai ficar roubadinho nos Duelos Galácticos ou não. É, então amanhã a gente deve comentar aí um pouquinho sobre o Shura. Quais são as estratégias que você poderá utilizar do Shura. E vou ficando por aqui. E a gente vai então no próximo vídeo. Mais vídeo de exclamação de Sapuri. Tá gostando? Vou deixar das minhas primeiras impressões aí nos cards. Valeu e fui.